Oi, meu nome é Ronaldo e eu queria indicar para vocês o livro 20 mil léguas submarinas, do Júlio Verne. E por que que eu estou indicando esse livro? Ele mistura uma aventura com suspense ao mesmo tempo, né? O capitão, ele constrói o próprio submarino, que fica independente de terra por um certo tempo. E qualquer livro desse autor, eu recomendo aí a vocês, porque ele é muito detalhista e muito criativo. Jogo da memória, caixa surpresa, dados, pescaria, mapa do Brasil, bichinhos de tecido e muito mais. Todos esses brinquedos fizeram parte da nona exposição de materiais lúdico-pedagógicos da Unisanta. É um projeto de pesquisa onde os alunos desenvolvem uma pesquisa sobre brinquedos e materiais lúdicos. Em cima desse projeto, eles vão confeccionar os brinquedos, né? Os jogos, bonecas, tem vários tipos de atividade de 0 a 12 anos. A criatividade do aluno está à prova, assim como está também a capacidade do aluno de extrair de materiais simples, sucatas, materiais recicláveis, a possibilidade do lúdico, ou seja, a possibilidade de fazer um brinquedo a baixo custo e um brinquedo, sobretudo um brinquedo educativo. E depois tem a outra parte, que é eles doarem todos esses brinquedos para a brinquedoteca Brinca Santa da Unisanta. Nicole está no primeiro ano do curso da Faculdade de Pedagogia e criou um jogo personalizado, colorido e muito atrativo para as crianças. Nós criamos esse painel pensando na brincadeira da forca, só que ao invés de, quando você errar, ter o bonequinho, a gente colocou um mico. Então a criança pega uma figurinha, vai no saquinho de consoante vogal, monta a letrinha, caso ela erre, vai ter um miquinho. Se os amigos aceitarem o mico dela, ela continua na brincadeira, se não, passa a vez para o próximo. É uma oportunidade dos alunos, desde o primeiro ano do curso de pedagogia, aprender não só a pesquisa, o ensino, mas também a confeccionar os próprios materiais que eles vão usar durante sua vida profissional. Ela e João Vitor não perderam tempo e aproveitaram para se divertir com os novos joguinhos. Ajuda a despertar a curiosidade, né? Aprender as palavras, a pensar, raciocínio lógico. Sabe, começa com a letra S. Eu tenho que pegar a letra S e formar a letra, o nome dos, nome todo dele. Além dos brinquedos, os alunos também apresentaram livros sobre africanidade e folclore, produzidos com materiais diferenciados, como pano de chão e papel emborrachado. Todos com linguagem fácil, repletos de imagens e figuras conhecidas do universo infantil. Depois de confeccionar esse material, eles testam com as crianças que frequentam a brinquedoteca. É saber o que dá e o que não dá certo, de acordo com a faixa etária. Eles acabam colocando nas práticas pedagógicas os seus conhecimentos adquiridos durante as aulas teóricas. Eu sempre gostei e queria algo que eu cuidasse de pessoas. Então aí fechei esse leque, aí ficou as áreas de saúde. E aí eu me identifiquei mais com a fisioterapia. Ainda entrei na faculdade com aquela dúvida, mas depois que começou a faculdade, eu já sabia que era isso mesmo. Eu trabalho com a parte de posturoterapia, foi assim o nome que a gente deu para esse conjunto de técnicas voltadas para o tratamento de postura. Então, eu trabalho com pacientes de 8 a 85 anos com problemas de postura, ou só alterações posturais, ou alterações mesmo degenerativas, hérnia de disco, protusão, tanto de cervical, lombar, crianças também com alterações posturais, os jovens têm procurado bastante também,
que com a tecnologia a postura vai ficando de lado, o uso de computadores, etc. E a falta de, né, a prática de esporte. Gostar do que faz, gostar de lidar com pessoas, ter paciência, tá? E acreditar, confiar naquilo que está fazendo. Cuidar das pessoas como se estivesse cuidando de alguém da sua família mesmo. O maior reconhecimento vem mesmo dos pacientes. Esse retorno deles é a injeção de ânimo a cada dia. Ah, seja uma criança que você vê que traz boneca para fazer junto, RPG, Pilates. Tia, vim trazer para fazer junto que ela tá torta. O vozinho que vem, ah, quero jogar frescobol, mas estou com dor e tal. Ah, hoje eu consegui jogar. Então, por mínimo que pareça para eles, para mim isso é muito, muito grande. Falar assim, ah, olha, sua mão é santa, olha, tirou a dor, como se... Mas tudo isso faz parte da minha formação. Então, assim, eu estou colocando em prática aquilo que eu aprendi e eles vêm me dando a resposta. Isso que me faz querer cada dia mais me aprofundar na minha profissão. Uma pele de boneca de porcelana é o sonho de consumo de toda mulher. Além dos cuidados com a limpeza, é preciso ir além para conseguir uma pele invejável. Mudar alguns hábitos simples e incluir novas atitudes no dia a dia é um bom começo. Confira algumas orientações que selecionamos para você. O cuidado com a pele começa de dentro para fora. Uma alimentação saudável é essencial. Por isso, coma frutas e verduras com casca, que melhoram o funcionamento do intestino. Também fique ligado nas vitaminas, que ajudam a regenerar a pele danificada. Não esqueça de que o sol pode ser um grande inimigo. Causa envelhecimento precoce da pele, além de dar manchas, rugas e sardas. O uso do filtro solar é mais do que necessário, e não apenas quando você for à praia ou à piscina. Use-o diariamente, mesmo se o sol não estiver forte. Reserve de 7 a 8 horas diárias para dormir. É o momento em que você recupera as energias, favorece a nutrição e a desintoxicação do organismo. E atenção, mulheres! Nunca durmam sem limpar a pele e retirar toda a maquiagem. Outra boa dica para homens e mulheres é fazer uma limpeza de pele com profissional, pelo menos uma vez por mês. Ela ajuda a remover cravos e espinhas mais profundos, além de retirar as células mortas. Não ultrapasse os 15 minutos embaixo do chuveiro e não tome banhos muito quentes. A água em excesso ou em alta temperatura remove o hidratante natural da pele e provoca o ressecamento. Seja fiel aos exercícios físicos, pois eles ativam a circulação e trazem nutrientes para a pele. E se você fuma, problemas à vista. O cigarro provoca a diminuição do fluxo sanguíneo e da oxigenação, privando a pele de nutrientes importantes como a vitamina A. Também danifica o colágeno e a elastina. Para completar a nossa lista, outra regra importante: beba 2 litros de água por dia, cerca de 8 copos. Ela é fundamental para manter a pele hidratada e eliminar as impurezas do organismo.216 artistas de 35 países participam da Bienal. A gravura permite a criação de várias obras originais, a partir de uma matriz. Os temas expostos vão de paisagens a pessoas. As técnicas também são múltiplas. Tem as xilogravuras com matriz de madeira e as calcogravuras feitas com metal.
a mostra tem como objetivo incentivar a população a conhecer a gravura, um meio de expressão artística não tão divulgado. Outra proposta é também incentivar a produção de obras locais. Whoosh!